Nu mi-e pare femeie. El ne reprezintă și la fabrica din Gărbămâns a Sisul G. 1.97 kills. Seara, senhores, faça barulho, eu recebo. Ângela! Azul, ele é representante da equipe de impacto da doação, com 97 quilos. Senhoras e senhores, recebam Rafael Gomes. Lembrando a vocês que essa luta é uma revanche do nosso árbitro central, Edson Kills. Você ganhou a última luta agora. E aí, o que você achou de novo? O que você preparou? O que você tem a dizer sobre essa luta? Bom, primeiramente agradecer pelo exercício, preguiça, o Pê, que é do boxe, está lá trabalhando com a gente também, né? A Aline, nutricionista Silvia, fisioterapeuta Cassinho, que está lá dando a força pra gente, né? E somando na equipe. Bom, lutador duro, né? É muito forte. Então eu vim trabalhando um pouco mais de força e um pouco mais no gás. Pra poder tentar surpreender ele mais uma vez. E graças a Deus, glória a Deus, eu consegui de novo. Senhoras e senhores, ativa, obrigado!